Agora, uma reclamação da utilização do uso de máscaras é o elástico atrás das orelhas, né? Tem gente querendo pedir orelhas novas, delivery, para ver se chega em casa e melhora a situação. Mas tem que usar, não tem? Então estão surgindo alternativas para diminuir esse incômodo. Vamos descobrir. Se as orelhas falassem, com certeza estariam pedindo ajuda. Com a obrigatoriedade do uso de máscaras, quem precisa sair de casa tem que ser sempre assim, protegido. Com alguns modelos, quem sofre são as orelhas. Olha só como elas ficam. O botão adaptado à tiara foi a solução encontrada para que a gente colocasse, ao invés do elástico na orelha, colocasse no botãozinho. E assim facilitasse o uso da máscara. A tiara é um acessório que é uma opção para amenizar o incômodo. O modelo é disponível apenas para as mulheres e é mais uma opção para enfrentar a pandemia de um jeito mais charmoso. A tiara tornou-se um acessório de beleza também para a mulher, né? Prende os cabelos e ajuda a ficar com a máscara no rosto. A Sandra já tinha um ateliê antes da pandemia. Agora, ela viu na crise que o vírus gerou uma oportunidade de diversificar os negócios. A Sandra também criou toucas cirúrgicas padronizadas, ou seja, o acessório combina com a máscara. O procedimento de uso é o mesmo, né, Sandra? É o mesmo procedimento. O que aqui vai facilitar para quem usa a touca e a máscara por mais tempo não machucar a orelha, porque tem o botão que vai ajudá-los. Tá aí uma boa opção para profissionais de saúde combaterem o novo coronavírus com estilo. Muito legal. Eu vi uma adaptação para óculos também, se os homens não quiserem usar tiara nem touca, né? Agora, quem se interessar por essas peças aí pode entrar em contato pelo Instagram. É Ateliê Que Amor de Costura, tá bom? @ Ateliê Que Amor de Costura. Arrasou!